Desde o amanhecer do tempo, a Terra tem sido um oásis frágil no universo cheio de perigos. Mas agora, um visitante indesejado está a caminho. O nome dele é Apophis. Em 2004, os astrônomos fizeram uma descoberta surpreendente. Um asteroide de 370 metros de largura chamado Apophis. Durante a aproximação em 2029, Apophis passará muito perto da Terra, a uma distância aproximada de 20 mil milhas. Essa proximidade pode causar pequenas alterações em sua trajetória, podendo afetar a probabilidade atual de nenhum impacto em passagens futuras, potencialmente aumentando o risco de colisão. Monitoramento e atualização contínuos de cálculos são essenciais para garantir a segurança da Terra. Isso gerou uma onda de preocupação no meio da comunidade científica. Apophis, com seu diâmetro de 370 metros, tem potencial para liberar energia equivalente a milhares de bombas atômicas se ele colidir com a Terra. Desviar um asteroide do tamanho do Apophis é um desafio significativo. Mas existem várias estratégias viáveis que vêm sendo propostas e estudadas pela comunidade científica. Uma das mais promissoras é a dinâmica de impacto, que envolve colidir uma espaçonave com o asteroide para alterar sua trajetória em alta velocidade. O teste de redirecionamento de asteroides duplos da NASA, a missão de Dardo, é um exemplo prático dessa abordagem. O impacto transfere impulso para o asteroide, mudando sua órbita para evitar uma colisão com a Terra. Outra estratégia é um trator de gravidade. Quando uma espaçonave voa perto do asteroide, usando a gravidade mútua para puxar o asteroide para uma nova trajetória ao longo do tempo. Essa tecnologia requer alta qualidade das naves espaciais e um período prolongado para surtir efeito, mas tem a vantagem de ser gradual, com manobras controláveis. Usar explosivos nucleares é uma poderosa abordagem que envolve a criação de um evento nuclear explodindo perto do asteroide, gerando um empurrão para desviar sua trajetória. Essa técnica não visa destruir o asteroide, mas faz uso da força da explosão para alterar sua órbita. Embora seja eficaz, isso apresenta riscos de fragmentação do asteroide e levanta questões políticas e éticas sobre o uso de armas nucleares no espaço. Enquanto o planeta dorme pacificamente, há aqueles que mantêm os olhos abertos, olhando para as profundezas do espaço. Cientistas, engenheiros e astrônomos trabalham incessantemente, monitorando possíveis ameaças ao nosso planeta dia e noite. Sua vigilância silenciosa é nossa garantia. Proteger a Terra das surpresas do universo, na vastidão do cosmos, é a prioridade. Durmam bem, porque os olhos vigilantes da humanidade estão atentos. Se você gostou deste vídeo e quer saber mais sobre como protegemos nosso planeta, inscreva-se em nosso canal e compartilhe. Juntos, continuaremos a explorar e salvaguardar nosso futuro.